Ora. Tá ligado? Não sei, não tô morrendo pra pegar. Cuida, menino. Esse é o Wolverine aí, ó. Vem tirando. Esse aqui é você, ó. Aí, pode botar em cima que dá pra ver a soltura. Soltura aí. Pode soltar. Aí, show. Dia 11 de abril de 2022, viu? Wolverine na pegada. Mas nunca tinha tirado o campo. Só tenho a agradecer primeiramente a Deus aí. Agradecer meu parceiro Beiju ter colocado essa peça na minha mão. Oferecer pro meu pai, completou o ano ontem aí, ó. Presente. É, mas a partir de hoje vai ser agora o Fúria agora, viu? Galo de Campina, Fúria na pegada. Oferecer meu parceiro Juninho que tirou aí, fez a coleta. O Raniel, meu parceiro João de Tabira. Meu parceiro Elielto. Alan, Toninho. É, Juninho Mago, Edinho, Felipe, Matheus, Bebê, pra toda a rapaziada aí que tá pegada livre aí, viu? Desamoro, Marcão, cuida, Galo de Campina, Fúria na pegada, 11 de abril de 2022, viu? Chama na bota, é? É.